Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pensa num pezinho que está recheado de cutícula. A unha cresceu bastante, olha só. Tem cerca de um mês que estava sem fazer. E eu acho que vocês vão amar a transformação. Passo a passo tá incrível. Então fica até o final para acompanhar tudinho. Começo aqui pelo corte da unha e eu utilizo, gente, um alicate de cutícula mesmo, tá? Só que esse eu reservei, eu separei ele porque ficou com a ponta muito pequena. Então, ao invés de jogar fora, eu utilizo só para fazer corte das unhas, dá super certo. Só que aí eu corto ao contrário, com a parte de trás da ponta do alicate para ficar bem retinha a unha. E depois do corte, eu sigo com o lixamento para nivelar essa unha, deixar bem certinho o formato, não ficar com a ponta muito fina, enroscando, sabe? Então, o lixamento, pessoal, é indispensável também. E para quem não sabe, eu utilizo uma lixa de tamanho médio. Então, assim, eu tenho o melhor aproveitamento dela. Eu acho que é bem mais macia também. Eu utilizei por muito tempo a lixa mini. Porque, assim, como eu tô sempre descartando, né? Depois que eu lixo, eu sempre jogo fora. Então, eu pegava a mini mesmo para fazer esse procedimento e depois jogava fora. Eu usava pouquinho e jogava. Só que quando eu testei, gente, a lixa média, eu senti a diferença. Ela é bem mais macia e eu tenho mais firmeza também, sabe? Para fazer o lixamento. Super indico para vocês. Vale a pena testar. E nas unhas dos pés, eu faço a mesma coisa que nas unhas das mãos. Eu lixo retinho assim a base, né? O centro ali da unha. E depois os cantinhos eu sempre dou uma arredondada para ficar mais confortável. Mas é de leve, não quero deixar essa unha redonda, então é só uma passadinha ali no cantinho mesmo. Terceiro passo, então, é fazer o descolamento da cutícula a seco. Sim, gente, eu gosto muito de fazer desse jeito, quase sempre eu empurro a seco. Eu prefiro porque eu tenho mais precisão, parece que descola melhor, tenho mais controle. E, consequentemente, também, quando eu passo aqui o creme amolecedor, que vem logo em seguida, eu sinto que amolece até mais, porque parece que penetra melhor na cutícula, sabe? Por estar já afastada. E nisso eu aguardo uns 5 minutinhos. É basicamente o tempo de eu preparar o outro pé e esse aqui vai ficando, vai amolecendo. Aí eu volto para ele e sigo então agora para a cutilagem. E é a primeira vez que eu estou fazendo essa cutícula. Então assim, eu vou remover aqui bem aos poucos, devagar, né? Me preocupando bastante em não machucar. Então, a primeira vez que eu tô tendo contato, primeira vez que eu estou cortando, então eu sempre vou com bastante calma, devagar, aos poucos. O importante é remover bem, deixar bem limpinha a cutícula, mas também meu intuito é não ferir, né? Não cortar bastante a ponto de tirar um bife. Então, durante aqui o processo de cutilagem, vai parecer que eu tô mais picotando do que cortando mesmo. Mas foi proposital, é mais para não fazer aquele corte muito profundo e acabar machucando, sabe? Tirei aqui a primeira camada, aquela mais, né, exposta, que tem mais quantidade. E agora, gente, eu vou fazer o quê? Eu vou já aproveitar para remover os cantinhos, ou melhor, o excesso de pele nos cantinhos. Então, para isso, eu vou utilizar aqui o meu palito de ferro, que eu uso tanto para esmaltação quanto para esse momento também. E aí eu apoio ali no cantinho e vou liberando para fora o excesso de pele. A minha modelo tinha me informado que tinha cantinhos assim. Então eu falei: "Bom, então já que você sabe que tem, eu vou dar uma olhadinha e ver se tem bastante." E olha só, gente, tinha bastante sim. Tava uma delícia remover. E eu sempre vou perguntando para elas se está doendo, se está incomodando, né? E com isso eu vou empurrando aos pouquinhos até liberar bem. E aqui, gente, o vídeo não está acelerado, tá? Está em tempo real. Então dá para vocês terem bastante noção de como que eu faço esse procedimento, a questão de não colocar muita pressão. É bem aos poucos mesmo que eu vou liberando, empurrando. E quando eu senti que o palito não conseguia tirar até o final a pele, eu puxei com o alicate. E aí sim, eu vou puxando até sair tudinho, gente. Aqui eu vi que ainda tinha um pedacinho para trás. Nisso eu tentei puxar, porém eu vi que ia machucar. Então eu só cortei mesmo e segui ali, gente, limpando bem esse cantinho. Olha só o tanto de pele. Eu falei que essa cutícula aqui não prometeu nada, mas entregou tudo.
E agora, do outro lado, vou fazer a mesma coisa. Vou conferir e olha só, tem bastante pele aqui também. Eu vou liberando, gente, assim, empurrando mesmo, tá? E sempre perguntando, né? Como eu disse. E é importante sempre perguntar para a cliente se está doendo, se está incomodando, para você continuar ou então parar ali e cortar o cantinho, tá? Porque às vezes está tirando muito além do limite, né? Da raiz e vai machucar, tá bom? Então, ninguém melhor do que a própria cliente pra falar pra você, né, como que está ali. E olha só, gente, saiu tudinho mais uma vez. Depois que eu tiro esses cantinhos em excesso, que ficam bem fundinhos abaixo ali da unha, eu faço esse acabamento, que são os cortezinhos mais profundos, né, bem rente ali à cutícula, à matriz da unha. Eu basicamente vou empurrando com a ponta do alicate e cortando em seguida. Faço isso até ficar bem limpinha essa região. E aí, depois eu faço acabamento com os cortes de leve ao redor para tirar marcações do alicate. Porque se a gente deixa com marcações, pessoal, é aí que vai levantar aquelas pelezinhas fininhas no decorrer da semana, sabe? Que incomoda, fica até sensível, né? De tanto que vai soltando. Então, tem que fazer o acabamento e os cortezinhos de leve no final. Bom, então cutícula finalizada, olha só, gente, como ficou limpinha, bem fundinha. E depois que eu faço a cutilagem, eu tenho o costume de cortar os pelinhos dos dedos também. Então, eu sempre venho com o mesmo alicate de cutícula ou de corte também, dá super certo. Eu venho cortando todos os pelinhos aqui pra ficar tudo bem limpinho, higiênico. E pra foto fica melhor também, gente, dá aquele aspecto de pé bem cuidado, sabe? De unha bem feita por completo. E aí, antes de ir para a esmaltação, eu sempre faço o polimento das unhas para tirar marcações, ranhuras que possa ter ficado devido ao corte com alicate ou empurrar com a espátula, né? E também para tirar um pouquinho da oleosidade e aí fazer com que o esmalte dure mais, que fixe melhor na unha. Então, eu faço o polimento, borrifo água para tirar todo o excesso desse pozinho. Seco bem, não pode deixar nada de molhado, tá, gente? Deixa bem sequinha a cutícula aqui, toda a unha bem seca, porque se fica excesso de água, as gotículas vão atrapalhar na esmaltação, fica marcado, então não é legal. E olha isso, gente, só de tirar a cutícula e passar uma base já dá outra cara, né? Eu falo que elas já podem ir embora sim, ó, já tá ótimo. Mas é claro que se esmaltar, vai ficar melhor ainda, mais bonita ainda, né? Então, vamos aplicar uma cor bem linda. E a escolhida, gente, foi esse bege maravilhoso. E eu vou estar deixando o nome dele aqui na descrição do vídeo, tá? Então, é só conferir aqui abaixo depois. Clica na setinha para ver mais detalhes.
E aqui, depois que eu aplico a segunda camada, é quando eu passo o palito fazendo o contorno e removendo o excesso de esmaltes. Eu só passo o palito fazendo o contorno, gente, quando eu uso um cintilante muito concentrado, ou então duas cores diferentes, sabe? Ou uma cor muito cremosa. Mas que nem aqui nesse caso que eu passei duas camadas do mesmo esmalte, né? A mesma cor. E ele é mais fininho, não é tão grosseiro, tão cremoso, sabe? Aí eu passo só na segunda mesmo, tá? Pra tirar esse excesso. Porque eu sei que não vai ficar empoçado de esmalte aqui na região da cutícula. Se o esmalte é muito grosso, gente, fica muito assim carregado, sabe? E aí eu prefiro fazer o contorno nas duas camadas. E aqui, olha só, vi que cobriu super bem com duas. Deixei assim mesmo e já vim fazendo a limpeza do excesso de borradinhos. Eu adoro quando a cor é fácil assim de limpar. Olha isso, gente. Parece que nem tava sujando o algodão. Achei maravilhoso. Sem contar que ficou lindo demais, né? E aí, logo em seguida, vou finalizar aqui com o extra brilho para deixar com mais brilho a esmaltação, durar mais. E também ele ajuda na secagem rápida do esmalte. Então, eu sempre indico para vocês estarem utilizando. Aqui também, gente, é um outro item que eu falo que é indispensável. Eu não consigo finalizar nenhuma esmaltação sem usar o extra brilho. Então, eu tô sempre usando por aqui. Seja na unha do pé, na unha da mão, eu sempre passo o extra para encerrar e fechar aqui com chave de ouro. E outro detalhe bem importante também é que quando eu passo o extra, eu passo o palito de novo para não ficar nada escorrendo e encostado na cutícula. Por último mesmo, eu passo o spray secante para ajudar na secagem rápida. E esse foi o resultado, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar aqui abaixo o que que você achou, curtir o vídeo. Um beijo e até o próximo!